minha venda da é. Então tá. O Sérgio não surgiu ainda. Eu acho que ele tá lá na palestra do Maeda, né? De repente ele já sabe como que vai acontecer isso, né? É, pois é. Eu tô com agonia que o homem chega. Eu tô ainda no lobby, né? Não vou admitindo, não. Esperar o Sérgio chegar, combinar com ele. Pois é, mas não vou admitir ninguém ainda no lobby. Não, não admite, não. Depois que ele chegar, a gente combinar e a gente admite todo mundo. Eu já pus pra gravar logo, pra ficar gravado. Depois eles tiram, mas... Admite só depois. E aí depois alguém tem que pegar a senha 58 e entrar pra ele fazer essa liberação do povo. Eu não tenho coragem de sair aqui, não, e ficar sem ninguém. Tem que ser uma outra pessoa. Entrar com a 58 pra ver esse negócio do lobby. Não, depois a gente pede pro Kleber fazer. Mas depois que já tiver começado. É, porque eu sou meio topeira com essas coisas, eu tenho medo de fazer errado aqui, com dinheiro. Ó, eu vou pegando as perguntas, perguntam só no chat aqui do time, né? Oi, é porque tá a musiquinha desse xarope aqui. Deixa eu te falar, as perguntas só tá aqui no chat do Teams e aí eu vou colocando no grupo. Não, isso aí é um combinado com ele, né? Esse que é o problema. Isso é um combinado com o Sérgio. Se ele quer que as pessoas interrompam ou não. Nossa, mas interromper é horrível, porque as pessoas... Não, é horrível, eu também acho horrível. Mas ele tem que aparecer aí pra gente combinar com ele isso. Você não tem o zap dele, não? Eu tô mandando aqui, mas ele até agora respondeu. Mas respondeu oi, boa tarde. Fica duro fazer pergunta na hora, as pessoas estão muito políticas. Eni, responde pro Kleber, por favor, que não precisa ligar. O Neiva chegou. Oi, Sérgio. Tudo bem? Olha, meu microfone aqui estava mudo. Boa tarde. Tá. Que sucesso, hein? Ah, tá legal, meu, né? Deus. Nossa, a palestra do Boris foi maravilhosa também. O pessoal tá adorando. Falei, gente, vocês estão arrasando. Né? Vocês estão voando. Olha, eu sei, porque eu já... É, a gente inventou de fazer um evento já uma vez na CGU. E eu que dei ideia. Catiana, eu quase morri nessa organização. Jurei para mim mesmo. Nossa, que eu nunca mas você mais fez evento online ou presencial? Presencial. É, não, a gente já morreu nos presenciais, esse é o primeiro online, por isso que está todo mundo nervoso, estressado. Eu imagino. E eu vi o trabalho que dá, e não chega nem aos pés do porte do evento que vocês fazem todo ano. Então, eu admiro muito, parabenizar assim, vocês, está muito bom, é sucesso. Legal, vocês que fazem junto com a gente, né? Sozinha, a gente não faz nada. Nem vamos fazer junto nada, a gente rapidão. Só apresenta, vai embora e tchau. Vocês estão no... Vamos fazer uns combinados só rapidinho, depois a gente conversa mais antes que o povo entre aqui.
Como é que você quer as perguntas? Todas ao final, só no chat, ou você quer abrir a palavra para as pessoas? O que que você prefere? Assim, só te dando uma pessoa, uma. Eu prefiro que fique só as pessoas não abram, que não abra a palavra, porque senão eles falam demais. A pessoa vai fazer uma pergunta, fica 5 minutos. Mas fica Eu vi a uma sua Eda. escolha, viu? É, Eu eu vi ontem a eu do abri Maeda, né? algumas vezes para algumas pessoas, eu pedi para as pessoas abrirem. Na verdade, eu pedi para fazer no chat. Quando eu não entendi a pergunta, eu pedi para a pessoa abrir o microfone e explicar a pergunta. Mas fica à vontade. Eu acompanhei agora a do Maeda e eu reparei, né? Vi que as pessoas acabam se estendendo, né? Falando um pouquinho mais, fica deselegante interromper também a pessoa, né? Quem está perguntando. Eu vou seguir a sua sugestão. Que tá, caso você não entenda, a gente não consiga entender, a gente abre para o microfone. Beleza, ótimo. Eu também acho, viu, Catiana, que o pessoal está bem cansado, né, de tudo. No ano passado, eu fiz uma dinâmica no Mentimeter, né, uma competiçãozinha, o pessoal gostou Ah, muito. que legal. Eu acho que pode funcionar agora também. Aí você consegue colocar no chat, né? Ou você vai colocar. Ah, não, mas aí no Mentimeter você coloca no, na sua apresentação o código, né? Eu abro Na aqui. tela que você compartilha. Aí cada um abre no seu computador. Acho que vai ter até uma adesão maior. E a gente Legal. faz aqui. A gente pode combinar um intervalo. Só que no ano passado eu levei uns brindes, né? Só que eu tô tudo na correria aqui. Eu não, nem pensei, nem cogitei alguma coisa, um brinde para quem ganhar, né? Aí a gente, não sei, eu comento, ó, quem ganhar, eu tô pensando aqui num brinde e a gente depois manda para a pessoa alguma coisa, vê se eu tenho um livro aqui para poder encaminhar, ou pode ser até aquele manual impresso do Emiroski, que É, tem. isso aí todo mundo tem, tem um. Aí é o brinde ótimo, né? Legal. Tem Aposto que que vocês ver como devem é que estar você vai fazer para pensando. mandar, né? Tem que ver como é que você vai fazer para mandar esse negócio que Vamos tá ver lá quem no vai ganhar Mentimeter. primeiro. Vamos ver quem vai ganhar. A É. gente pensa. Ah, legal, né? Legal, gostei da ideia. Aí a gente. Porque também. Nossa, eu estou cansado também de tanta live, né? Tanta informação que acaba sendo bombardeado. E eu acho que vai dar certo, vai ser tranquilo. Ah, E a perfeito. apresentação eu pretendo não gastar muito tempo também. Já tem até gente aguardando no lobby, ó. Já é, a gente está só combinando aqui antes de liberar o pessoal. E aí posso te apresentar? Leia o seu mini currículo ou você não quer que leia o mini currículo? Como é que você prefere? A forma como vocês estão organizando o evento, Catiana. Não, tranquilo. Normalmente faz uma apresentaçãozinha mais formalzinha no início e aí te apresenta, faz os agradecimentos. Eu não consigo ser youtuber igual o Hugo e a Regina, que fazem aquelas coisas. Ó, o Hugo Hoje eu nem pode passei ser o uma maquiagem. entrevistador. Ele com certeza pode ser o entrevistador, Pode, tá? gente. Ele Ficou tá muito ótimo. legal a mediação dele hoje lá com o Neiva também. Ou com o Neiva, não, com o Roriz. Eu achei ótimo. A Regina também é ótima, né? Ela é muito comunicativa, assim, espontânea. Ela gera uma empatia, assim, né? Então. Maravilha. Ah, Neiva, uma coisa, combinar contigo logo. É, dá uma reparada, porque o que de vez em quando o pessoal abre o microfone e a gente precisa ativar o modo de todos, que nem sempre a gente consegue olhar rápido sobre quem é. Então, se você perceber que de repente seu microfone corta, aí você tem que prestar atenção, porque eu não consigo abrir o seu, eu consigo só mutar. Aí você tem que, de repente, reabrir seu microfone, se você reparar que a gente desligou todo mundo. Tá bom. Tá? A gente evita fazer isso, mas às vezes o povo fica e você não consegue descobrir qual é o que está ligado e precisa Tá bom. interrompê-los. Tá, a mãozinha vai ficar desabilitada? É, não usa a mãozinha, né? Porque a gente vai pedir para as Vai pessoas só não aqui. interromperem, né? Vão fazer as perguntas no chat, ou você. As perguntas vão estar no chat, vão participar pelo Mentimeter, então acho que não vão usar as mãozinhas, né? Não sei se você quer em algum momento pedir a mãozinha. Ontem eu acabei pedindo a mãozinha, que eu queria contar quantas pessoas de OSC que tinha, eu pedi para eles levantarem a mãozinha. Mas a mãozinha para participação, como as perguntas vão ser ao final, né? A gente não vai utilizar, correto?
Ah, beleza. Eu já tem quantos? 11 pessoas aguardando. Normalmente Eu a gente acho. coloca eles uns 5 minutinhos antes. Já podemos aí habilitando. Vou colocar o vídeo habilitando o pessoal aqui. Pode, Catiana, com E certeza. outra coisa, você quer. Oi, desculpa, fala. Eu vou só desabilitar o meu vídeo aqui, porque eu vou sair para pegar uma água aqui. Eu estou aqui escutando, perfeito. Isso aí que eu queria combinar contigo. Você quer começar 3h30 em ponto, quer aguardar dar um corunzinho de umas 30 pessoas? Se chegar a 3h30 não tiver uma cinta, você quer esperar um pouquinho? Como é que você quer fazer? Catiana, eu acho que como já é a segunda palestra, né, do dia, eu É posso uma ficar atrás da outra, né? cansado, né? Eu não sei se vai haver tanto engajamento, né, pessoas. Eu vou deixar para você conduzir o que você acha mais interessante, tá Tá, e bom? aí Também então assim. eu te mando no WhatsApp, né? Vamos começar para te avisar, pode ser? Para você Pode. saber que a gente resolve começar, porque aí de repente 3h30, se tiver muito pouco, a gente dá uns 5 minutinhos, porque a outra acaba 3h30, né? Não tá tendo. Não é isso, André? É a primeira de 2 a 3h30. Então, para quem está assistindo palestra sem ser palco, eles ficam sem intervalo. Então, de repente, a gente dá uns 5 minutinhos assim. É bom, não vai te atrapalhar perder esse teu tempo, Tá não, bom. né? Eu tô aqui Beleza. escutando, só vou sair para Tá, é, pegar água. não, também vou colocar um videozinho cantando aqui e vou começar a admitir as pessoas, tá? Aí eu te aviso quando a gente for começar lá no WhatsApp. Vou Abraço, pegar ali teu obrigada, Neiva. celular também. Beijo, Catiana. Tchau, até mais. Até. Cátia, pode ir admitindo? Espera só um pouquinho. Deixa eu colocar o filmezinho. É... Tá passando? Não, por enquanto só o som. Começou. Então acho que pode ir admitindo. Vou mutar meu microfone. Tatiana? Oi, Kleber. Fala, chefe. Oi. Aonde que eu libero o lobby aqui? Ah, a Gabi mandou uma coisa lá no grupo. Eu não sei Eu não cliquei fazer. nos três pontinhos aqui e não aparece. Deixa eu ver se eu encontro aqui a orientação dela.
Eu acho que é o plano de reunião. Quem pode ignorar o lobby? Eu acho que é aí. Oh, a Gabi postou ontem, né? É sempre permitir que... Peraí, faz o seguinte. É, sai, fecha a porta, deixa. Ah, não, eu vou ficar sem chave. Peraí. Kleber, eu te mandei no WhatsApp a mensagem da Gabi, que ensina a liberar o... Nós já estamos com os nossos. Já temos pessoas aqui. E deu certo. Daqui a pouco a gente começa, tá, pessoal? Só uns últimos ajustes técnicos enquanto as outras pessoas vão entrando. Olá, boa tarde a todos.
Estão me ouvindo? Sim. Ok. Em primeiro lugar, gostaria de dar as boas-vindas a todas as pessoas que estão participando desse evento 26, tá? Oficina que se chama Definição de Apetite ao Risco e Análise Informatizada, que vai ser apresentada pelo nosso amigo e companheiro da Controladoria Geral da União, Sérgio Neiva, tá? Já vou passar a palavra para ele, mas antes eu preciso dar alguns informes aqui na oficina, ok? Tá? A primeira coisa, eu queria avisar para vocês que a oficina está sendo gravada, tá? Em atenção à Lei Geral de Proteção de Dados, a gente tem que avisar para vocês, informar que a oficina está sendo gravada, tá? Segunda coisa, tem uma mãozinha no Teams, a gente não vai usar a mãozinha. Então, assim, as perguntas, a gente pede que 15 minutos antes do horário previsto para terminar a oficina, vocês já podem colocar as perguntas no chat. Então, a gente não vai usar a mãozinha. Então, por favor, não use a mãozinha. Gostaria de pedir para vocês também para que fiquem com as câmeras ligadas para que a gente possa registrar esse momento da oficina e possa tirar foto de vocês, tá? Por fim, gostaria de pedir para vocês que não liguem os microfones, tá? Então, assim, as perguntas serão todas respondidas por meio do chat. Aquelas que, porventura, não puderem ser respondidas aqui na oficina, a gente vai disponibilizar um banco de perguntas no portal do fórum e, provavelmente, a semana que vem, as respostas estarão lá. Então, gostaria de desejar muito boa sorte para o meu amigo Sérgio Neiva e tenho certeza que a oficina dele será um sucesso. Sérgio, oficina, a palavra está com você, tá? Obrigado. Kleber, obrigado, um abraço, tá, para você. Esse ano a gente não se encontrou, né, presencialmente, tanto você como Catiana, e eu vou até confessar que eu estou com saudade, viu, da rotina normal. A gente acabou interagindo muito esse ano, mas sempre virtualmente, né? Não conhecia a Andréia, estou cumprimentando ela também. Andréia, é um prazer conhecê-la e parabenizá-los pelo sucesso do evento. Venho acompanhando aí esses, né, desde a abertura, né, na segunda-feira, e o sucesso estrondoso aí, já chegando aí na quinta edição, e agradecê-los também pela oportunidade e pelo convite por a CGU e eu também poder contribuir com o evento. Eu vou iniciar já a minha apresentação, vou compartilhar minha tela. Quando vocês estiverem visualizando-a, por favor, me avisem. Deixa eu... Tá ótimo, já apareceu, né? Já apareceu? Sim. Eu também queria combinar com vocês que durante a apresentação eu vou reservar um tempinho para a gente fazer uma dinâmica aqui, um quiz, tá? E eu estava até combinando aqui antes com a Catiana o prêmio, né, do vencedor do quiz. A gente já tem o prêmio, né, Catiana? Não vamos só comentar ainda, falar qual é o prêmio, mas as regrinhas, né, eu vou indicar aqui para vocês, vou colocar aqui no chat, né, como a gente vai poder fazer o quiz. E já de antemão vou estabelecer como regra, que eu estou vendo aqui que meus colegas, né, Zé Roberto, Patrícia e Raquel, se vocês forem vencedor do quiz, vocês não vão ganhar o prêmio, viu? Já se acusem, vocês não valem, tá? E comentar também que eu estou com saudade também de vocês, tá? Zé Roberto, Raquel, a gente fez a reunião de acompanhamento, né, da equipe na semana passada, a Patrícia estava de férias. E um abração para vocês, obrigado por prestigiarem também o evento. Bom, a palestra, tá, que a gente vai fazer agora é uma continuidade da palestra do Maeda, que ele acabou ministrando um pouquinho mais cedo, né, que a gente vai tratar do apetite ao risco e como operacionalizar a prestação de contas automatizada por meio de uma malha fina de convênios. Antes eu me apresento, eu sou o Sérgio, nasci em Brasília, estou na CGU desde 2012, sou engenheiro, tenho uma especialização em governança de TI e também mestre pela FGV. Antes até da concepção, né,
do propósito, né, da forma, né, de interação que a gente tem com o Departamento de Transferências da União e o Ministério da Economia, eu gostaria de sensibilizá-los, até um pouco também do que o Gustavo, né, o meu chefe, falou agora há pouco no, na palestra, né, transmitida pelo YouTube, é sobre o papel da auditoria interna. Às vezes, né, a própria concepção, né, dentro, né, da equipe, das equipes de auditoria da CGU, era muito na vertente do freio de mão, que é a figura aqui da esquerda, né, da mãozinha, em detrimento ali do freio de pé. Qual que é a diferença das duas formas de atuação? O freio de mão é aquela forma de atuação que, se puxado, ele desgasta os componentes do carro, ele causa, né, maior gasto do combustível, ele atrasa, né, a forma ali do percurso do automóvel, e a gente não vai conseguir chegar ao nosso destino da melhor forma possível. Pode até chegar, mas com um emprego de energia desnecessário muito maior do que se a gente utilizar como ferramenta o freio de pé. Por que o freio de pé? É aquele tipo de controle de ferramenta, né, que o motorista, no caso aqui, analogia o gestor, tem, que vai permitir ao gestor andar mais rápido quando ele não vislumbrar qualquer tipo de risco, ou ele estiver numa reta, sem o tráfego. E, né, nesse momento que ele aumenta a velocidade, trafega um pouco mais rápido, mas vê um risco à sua frente, como, por exemplo, uma curva, um quebra-mola, um radar, né, de velocidade até, que ele se permitiu ali andar mais rápido naquela via, ele usa. É um controle, né, um freio de pé, eu freio, porque tem um risco aqui de algum acidente, algum efeito indesejado acontecer. Então, essa é a forma, é a filosofia hoje que está incutida na, né, na forma de trabalho da CGU. Nós funcionarmos como freio de pé, auxiliando, né, as tomadas de decisões, permitindo que o automóvel ande mais rápido do que eventualmente ele poderia andar, porque ele tem uma confiança que existe um tipo de controle, né, que assegure ali a operação. É dessa filosofia, dessa concepção, que surgiu a proposta do Malha Fina de Convênios. Qual era o problema? Como vocês devem ter visualizado na palestra do Maeda. Um passivo de instrumentos aguardando análise de prestação de contas pelo conveniente, né? E por que que ele ocorre? Um desequilíbrio entre o volume de instrumento e a capacidade de análise dos órgãos. Qual foi a proposta de solução? O uso de inteligência artificial para automatizar essas prestações de contas. Onde está o um enfoque nessa proposta de solução? É justamente na etapa da prestação de contas, dentro do ciclo de vida de um convênio. Entre as quatro fases principais, né, do ciclo de vida de um convênio, a gente observa que todas elas são muito críticas, mas a fase ali de prestação de contas estava se tornando um gargalo para a operação bem-sucedida dessa política pública, né, tão importante para o Pacto Federativo Brasileiro, que é a política de repasse discricionários da União. Então, o enfoque, né, do Malha Fina de Convênios é fazer uma solução, né, tirar o gargalo ali da fase de prestação de contas. Até antes da gente poder aqui fazer a dinâmica, né, e mostrar o quiz aqui para vocês, é importante transmitir alguns dados para vocês terem um pouquinho de panorama, né, da importância que é essa política pública das transferências da União. Quando a gente fala, né, a equipe aí do Kleber, né, da Catiana, da Andreia, eles são responsáveis, né, de certa forma, por gerenciar e operacionalizar, permitir, viabilizar
o repasse em média anual de 10 bilhões de reais para entes subnacionais, entre estados, municípios e organizações sociais da sociedade civil, bem como consórcios. Vocês podem perceber, né, que a grande destinatário de repasses, né, em quantitativo e em valor dessas transferências é o ente subnacional, o município. 2008 foi o ano, né, de inauguração do antigo Sicomvi, agora rebatizado para Plataforma Mais Brasil. Eu sempre me policio para evitar falar Sicomvi, que eu já tomei uma chamada da Catiana, do Kleber. A Regina, então, se escutar falar que é Sicomvi, ela vai querer até me bater, né, Catiana? Então, Plataforma Mais Brasil. E como vocês reparem, né, a coluna ali em barras, em quantitativo, bem como a linha que representa o valor transferido dos municípios, ela está sempre em protagonismo, né, em detrimento dos outros entes subnacionais. Essa distribuição é, de certa forma, não também representa uma equalização em questão de volume, aliás, de volume de materialidade de dinheiro repassado em cada ente. Como vocês podem perceber aqui nessa ilustração, esse aqui é um gráfico do tipo box plot, em que representa o percentil, tá, da proporção em valor dos recursos repassados. Cada um dos traços, tá, desses retângulos aqui representa 25% da distribuição de cada um dos entes mostrado aqui no eixo X do gráfico. Então, o que a gente repara aqui? 100% dos municípios, né, dos repasses alocados em municípios, estão compreendidos com instrumentos atingindo valores até R$1 milhão, sendo que a média dele está em torno aqui de entre 200 e 300 mil reais, e 75% desses valores estão até metade dessa curva aqui, né? O que a gente enxerga em 500 mil reais. Diferentemente, né, do Estado, de empresas públicas e semelhante, de certa forma, às ONGs também. O que que isso significa, né, daquele gráfico ali em cima? Que um grande, né, quantidade de instrumentos são celebrados com municípios, eles são pulverizados em valores, de certa forma, reduzidos, e proporciona um volume muito extraordinário de prestações de contas a serem analisadas. Então, o motivo do gargalo é isso, né? É a pulverização, né, do repasse do recurso para entes subnacionais para um ente, né, que nem sempre tem uma estrutura burocrática com um aparato muito, né, profissional para dar conta de todas as exigências impostas para a execução, né, do ciclo de vida de convênio, muitas delas também impostas por órgãos de controle. Então, nós também não nos eximimos, né, de assumirmos que também fazemos parte do problema, e nada mais justo do que fazermos parte também da solução. Esse aqui também é um gráfico para que vocês possam, né, visualizar a intensidade, né, ali um mapa de calor de instrumentos celebrados no Brasil em relação às transferências discricionárias. Reparem que os estados, né, do Sul, Sudeste, eles representam, né, uma quantidade de instrumentos, né, celebrados muito maior do que os estados do Nordeste, Norte e até o Centro-Oeste. Muito em virtude também por conta da população, né? Esses são os estados mais populosos.
da Federação Brasileira, onde contém, né, a maior quantidade de habitantes nos municípios. Importante também frisar isso. E o problema, né, são os 16 bilhões de reais, uma fotografia aí de abril de 2019, de instrumentos, né, quase 12.800, aguardando uma análise conclusiva, né, análise de prestação de contas conclusiva por parte do órgão concedente. Essa fotografia aqui tirada em abril de 2019, ela já foi uma fotografia tirada 6 meses depois da instituição do Malha Fina de Convênios em novembro de 2018. Esse estoque já reduziu, né, de novembro de 2018 para abril de 2019. Em novembro, o estoque, né, era de 15.300 instrumentos, atingindo quase 20 bilhões de reais. E a situação hoje, com grata satisfação que eu digo, que reduziu ainda mais. Hoje a gente tem cerca de 9 mil instrumentos de pendentes de análise de prestação de contas, somando quase 10 bilhões de reais. E qual é o interessante disso? Nossa, Sérgio, mas ainda existe, né, uma grande quantidade de prestações de contas carentes, né, pendentes de análise. Sim, mas a perspectiva positiva é que não há mais incremento. Aquela tendência de crescimento contínuo, tendendo ao infinito, ela acabou. Agora a gente está numa tendência de decréscimo, né, redução do estoque. E qual foi, né, a solução, em que consiste essa solução da análise automatizada? À época, né, por conta da proposta, né, de fazer, né, uma análise automatizada por meio de inteligência artificial, que de certa forma 2 anos atrás era um assunto ainda um pouco um tabu na administração pública, né, gerou uma grande comoção e uma certa aversão ao risco, muito em virtude da possibilidade de existir uma forma diferente da gente fazer as coisas. E esse enfrentamento dessa contestação de fazer coisas novas surgiu até dentro da CGU. Nossa, mas a gente vai analisar prestações de contas por meio de inteligência artificial? Como isso funciona? E quando a gente foi apresentar isso, né, para os órgãos, né, concedentes, todos achavam que era uma pegadinha da CGU. Era até engraçado a gente fazer as reuniões, quase ninguém acreditava. Ué, a CGU está propondo, então, análise por meio de inteligência artificial? Como isso funciona? Quais são os critérios? Né, qual é a validade disso? Como isso pode ser possível? Bom, não é um caldeirão de bruxaria da CGU, primeiro, né, o Malha Fina de Convênios. A carinha do sistema é essa aqui que eu estou apresentando para vocês. A gente coloca o número do convênio aqui e o sistema indica para a gente uma nota, né, indicando a probabilidade, né, da rejeição ou aprovação de conta de um convênio. E como é que ele faz, né, ele faz isso? Ele aprende, uma técnica, né, de aprendizado de máquina, machine learning, que foi possível a entrega graças, né, à plataforma Mais Brasil, que existe há mais de uma década, que continha mais de 60 mil convênios e contratos de repasse, cujo ciclo de vida se encerraram, com uma análise conclusiva das prestações de contas e que permite que a máquina aprenda com esse histórico a prever qual é o resultado dos convênios que estão chegando. Então, a filosofia é essa. E quanto mais próximo de zero a nota que um convênio recebe, maiores as chances dele ser aprovado, e quanto mais próximo de um, maiores as chances de um convênio terem suas contas rejeitadas. Contudo, um sistema preditivo de classificador de risco por meio de inteligência artificial, de classificador, né, de estágio, né, como o problema que eu lhes apresento, como convênio aprovado
e convênio rejeitado, feito, né, por uma máquina, ela não está imune ao erro. O sistema que faz essa predição, essa classificação, ela é imune, não é imune, ela erra. E qual é a taxa de erro, né, de falsos positivos, né, em que a máquina, né, a inteligência, classifica um convênio que seria podre, rejeitado, como um bom? Né, quais são as taxas de falsos positivos? Que é um termo agora que ficou muito comum em relação à questão dos exames aí, né, da Covid, aí está muito na mídia, que é justamente esse problema de classificação. Problema e não problema, né? Falso positivo, falso negativo, verdadeiro positivo e verdadeiro negativo. A taxa de falsos positivos da inteligência artificial, ela é representada por essa curva vermelha. Reparem que à medida em que a gente se aproxima, né, daquele score, né, que é empreendido entre zero, né, aqui a gente tem o score 0 e aqui o 1, à medida que a gente progride, né, nessa escala, né, de score, a gente atinge a totalidade dos convênios. A curva azul representa a distribuição acumulada dos convênios. Então, 100% dos meus convênios estão classificados entre o intervalo 0 e 1. 80% dos meus convênios, quase 80%, eles estão classificados entre o intervalo 0 até 0,9, na nota de classificação lá da máquina. 10% dos meus convênios estão classificados entre o intervalo 0 e 0,3. O grande problema do risco, né, de operação, de fazermos essa análise automatizada, é justamente qual? Nós admitirmos um convênio classificado, né, pela inteligência artificial como aprovado, a gente indicar, né, dar aprovação, a regularidade das contas desse convênio, baseado, né, na predição da máquina, enquanto que ele fosse convencionalmente analisado, seria, né, por um servidor público, por um humano, como rejeitado. E isso está justamente exemplificado aqui no cotejamento dessas curvas. Se eu sou muito agressivo na decisão do meu apetite ao risco, ou seja, indicar o que é um convênio aprovado e rejeitado, significa que eu vou admitir mais falsos positivos. Eu vou deixar passar convênios podres inadvertidamente. Se eu estipulo, sou muito conservador, eu não admito nenhum risco, Sérgio, em relação à minha operação. Então, eu sou bem conservador. Somente convênios, né, eu admito, né, aprovar convênios, classificá-los como aprovados, apenas aqueles dentro de um estágio, né, de classificação até um intervalo IA4, que é 0,5. Significa que a minha taxa de falsos positivos vai ser baixíssima, no intervalo, né, muito seguro, só que, por outro lado, a minha liberação de convênios elegíveis a serem aprovados automaticamente vai ser baixa. Então, justamente nesse ponto que eu recorro aqui a vocês, que está configurada a situação, um problema. Qual é o equilíbrio, né, da tomada de decisão que deve ser empreendida nesse caso, para definir qual é a nota de limiar a ser estipulada para considerar um convênio aprovado ou rejeitado, considerando que a máquina erra e que o volume, né, de distribuição de convênios a ser aprovado também ele varia conforme essa questão. Bom, antes até da gente adentrar nos detalhes, nos pormenores ali da questão de classificação ali, eu queria brincar aqui até com vocês sobre o conceito de risco.
Se vocês perguntarem para uma criancinha, né, de 5 anos, 6 anos, ainda que está em formação, né, os conceitos, né, a cognição, que ainda tem a possibilidade da inocência, né? Eu estava até brincando com meu sobrinho esses dias, aí eu perguntei, Dante, o que é um risco, né? Aí ele foi, tio, um risco é isso aqui. Aí ele foi e me desenhou um risco no papel. Simples assim. E é exatamente a acepção, né, da palavra risco, é isso, é um risco. E da onde é que surgiu, né, a palavra risco? Ela surgiu, por incrível que pareça, gente, risco é uma palavra de origem portuguesa. Ela surgiu na época das grandes navegações, em que, aquele momento, né, do século XV, ali, XVI, em que Portugal dominou, né, teve a hegemonia mundial por conta, né, das rotas de comércio, das embarcações. Quando aquelas embarcações elas estavam no casco, era realizada uma inspeção e todas aquelas embarcações que no casco tinham risco, que era justamente uma rachadura, elas não eram autorizadas a navegarem. Por quê? Olha, essa embarcação tem um risco. Vocês têm certeza que vocês vão permitir que ela, né, lance-se ao mar para poder chegar no objetivo? Então, o risco está socialmente, né, associado com essa questão de oferecer um evento indesejado, né, para o objetivo que era atingir o destino lá nas grandes navegações. Só que na evolução que a gente tem aí hoje, nas metodologias, né, de gerenciamento de risco, a gente tem vários frameworks, e vários deles, né, até para a questão da maturidade, apenas o COSO indica essa questão do risco da acepção quando a gente tem a origem da palavra do risco, né, lá dos portugueses, que é sempre um evento que afeta negativamente o objetivo do negócio, né? O alcance ali, chegar no destino, lá nas minhas grandes navegações. Outros frameworks, como até o Tribunal de Contas, ele indica que é a questão da incerteza que oferece, né, um evento que proporciona ao objetivo ali do negócio, né? Da minha relação, da minha operação, quanto positivo, quanto negativo. Então, esse problema que eu comentei com vocês do falso positivo, nem sempre pode ser. Deve ser enxergada por esse efeito negativo, né, prejudicial. Um risco, às vezes a gente correr um risco, pode ser benéfico, a gente pode tirar vantagem, né? E a gente está amparado nos frameworks, tanto no PMBOK, como na ISO 31000 e no TCU. Lógico que eu não vou. A questão, né, que a gente vai colocar até do tratamento de risco, vocês vão perceber a robustez. Não é essa foto que eu ilustro aqui para vocês, né? Essa aqui é a construção do Empire State Building, lá na década de 20, nos Estados Unidos, em que os trabalhadores, né, que estavam lá erguendo o prédio, estão, né, sendo expostos a um risco totalmente desnecessário, né? A gente está deixando na mão aqui. Isso aqui é uma tragédia, anunciada, né? Não, é isso que a gente quer evitar. É colocar um tipo de incerteza, explorar esse tipo benéfico dessa incerteza, mas com a forma razoável de segurança. A gente fornecer os equipamentos, os EPIs necessários. E quais são os aspectos considerados para que a gente possa fornecer essa segurança? Explicarei. Primeiro ponto, eu já abordei. Foi a questão da distribuição das notas, né? Aquelas curvas azul e vermelho. O acúmulo, né? Como elas estão distribuídas, né? Como a classificação da inteligência artificial atribui notas aos convênios. O segundo aspecto, qual é a materialidade desses convênios? Como eu mostrei para vocês lá no comecinho, aqueles gráficos, né, de box plot, a questão dos entes municipais, dos estados, né, as empresas públicas e ONGs, os convênios eles têm valores diferentes.
Então, a realidade, né, de um convênio numa média do município ali de 300 mil não é o mesmo na realidade de um convênio celebrado com o Estado no valor de 50 milhões. Eles têm que ser tratados diferentes, o nível, o apetite ao risco tem que ser distinto conforme o valor do convênio. O outro ponto é a gente explorar a questão positiva do risco, né? Explorar a incerteza como um lado positivo. Qual é o custo empreendido para realizar uma prestação de contas? As constatações, né, das avaliações que a gente tem de auditoria compartilhada até com o Departamento de Transferências da União do Ministério da Economia, é que a média do tempo de análise de convênios durava 2,5 anos, 2 anos e meio. Quantas pessoas, quantos servidores, quanto eles ganham, quanto tempo demora para analisar uma prestação de contas? Sendo que eu tenho a possibilidade de fazer uma análise instantânea, automática, pela máquina. Né? Quanto eu economizaria deixando, né, aquele equipe dedicada durante 2 anos e meio para analisar convênio, por exemplo. E, por último, o fornecimento das trilhas de auditoria da CGU. Era uma solução que a gente tinha aqui na CGU, responsável pelo desenvolvimento das trilhas, até está aqui presente na reunião também, o Zé Roberto, nosso colega, né, num projeto que a gente tinha isso dentro da CGU, os alertas, as trilhas, eu vou mostrar algumas aqui para vocês. Foi até objeto de uma pergunta na palestra do Maeda, que eu acompanhei, foi bem no finalzinho, foi quando eu tive que sair, sobre a questão da execução financeira, né? A gente mostra, e a gente, até por crescimento de maturidade da CGU, nós fornecemos essas trilhas para todos os gestores. Ah, Sérgio, por que vocês não fizeram isso antes? A gente tinha um receio muito grande na CGU da gente fornecer essas trilhas, porque elas tratam de temas sensíveis, do tipo conflitos de interesse, né? Contratação cruzada de conveniente, né, de empresas em que há grau de parentesco, envolvimento de parlamentares, né, nessas trilhas com as empresas. A gente tinha muito receio de que, uma vez fornecidas essas trilhas, porque trilhas são apenas alertas, né, elas precisam ser validadas, a gente não sabe se aquilo é certo ou não. E no dia seguinte está estampado numa capa de um jornal de grande circulação, num sítio de internet, colocando até em risco, né, a imagem das pessoas envolvidas sem a devida constatação, sem que a gente avaliasse, mas a gente conseguiu passar essa barreira e também fornecer essas trilhas para que os gestores pudessem avaliar e auxiliá-los, né, priorizar ali a análise. O primeiro aspecto, gente, na questão da materialidade, o que a gente percebeu? Se a gente separar, né, os convênios aí, distribuí-los, fatiá-los nesse retângulo, como eu estou apresentando aqui para vocês, uma parte pequena está nessa faixa vermelha, um pouco puxado até para o salmão, para o rosa, né, de convênios acima de 5 milhões de reais. São poucos convênios. Então, esses convênios, né, que são de grande materialidade, com baixo quantitativo, nada mais sensato do que deixar nós, seres humanos, né, analisá-los, já que os convênios, né, de baixo valor, que são representativamente muito maiores, né, do que os de 5 milhões, a máquina fazer, que eles são em maiores quantidades e tem um risco menor. Então, deixar, né, o trabalho mecânico, numeroso, para a máquina fazer, né, para os sistemas, permitir aqui um grau ousado, né, de tomada de decisão para o risco, para que esses convênios aqui de baixo valor, na medida do possível, abarquem o maior quantitativo possível naquelas curvas vermelhas e verde que eu mostrei para vocês,
quanto maior a aprovação automática, melhor, e deixar os convênios em amarelo, que são medianos, né, uma faixa mediana de valor, com um apetite a risco um pouquinho mais moderado. Não tão ousado quanto os convênios em verde, mas também não tão conservador quanto os convênios de 5 milhões de reais, em que não é admitida nenhuma possibilidade de análise de prestação de contas, né? Automatizada. Em complemento a essa questão que eu coloquei do tópico da materialidade, a gente tem o custo administrativo na prestação de contas. Como que a gente mensurou esse custo? Antes da implementação do Malha Fina de convênios, nós submetemos um formulário, Lime Survey, para todos os órgãos da Esplanada. A gente teve uma resposta de 14 órgãos, né, que por sinal eram os maiores concedentes, em que a gente basicamente perguntou quantas pessoas estão alocadas na análise de prestação de contas, quanto ganham em média essas pessoas e quanto tempo se gasta para uma análise de prestação de contas. Foram uma das perguntas que a gente fez. E a gente chegou numa conclusão que o custo médio de uma análise de prestação de contas na Esplanada era R$10 mil. Então, por que nós não utilizarmos a questão do custo que é necessário, né, para fazer uma análise de prestação de contas, para a gente fazer um cotejamento dos falsos positivos de convênios que seriam rejeitados por análise convencional, mas que são aprovados por um erro da máquina, né? Por que a gente não fazer esse tipo de análise? É daí que a gente toma a decisão e faz com que a gente assegure, né, essa planilha que contou muito com a elaboração da Catiana. Catiana ajudou muita gente, né? Foram idas e voltas, né, Catiana, para que a gente elaborasse essa planilha aqui, para dar aquela segurança para o gestor, não ser aquela coisa, olha, cada um por si, cada um se vire. E para também evitar que a CGU tomasse uma decisão a respeito do risco, né, da nota a ser estipulada para se determinar o que seria um convênio aprovado e rejeitado. Houve também, Catiana vai se lembrar bem, uma certa desespero por parte de alguns órgãos com uma súplica pedindo que a CGU determinasse qual era a nota de risco. Inclusive, a gente teve que convencer a própria Catiana, a Regina Kleber, a equipe do Ministério da Economia, que essa não era a linha ideal. Essa é uma tomada de decisão do próprio gestor. Cada órgão tem a sua dinâmica diferente, vai ter um custo de prestação de contas diferente, tem uma forma de trabalhar diferente, e a gente estipular isso, né, determinar de uma forma linear para todos os órgãos, nós estaríamos usurpando uma competência, né, primária, que é, né, do gestor ali, quem segura a caneta, quem tem a decisão. Cada um sabe, né, das nuances e tem um tipo, né, de aversão a risco diferente. A gente não poderia tomar essa decisão nesse lugar. Bom, aqui está aquela planilha, está lá no site das transferências da União da Plataforma Mais Brasil, no menu Análise Informatizada, existem os modelos da planilha. E tudo que eu comentei agora, né, toda essa enrolação aqui que eu falei, já estou falando já há um bom tempo, eu vou até já começar a encerrar aqui, tá, Catiana? Foi para explicá-los sobre as variáveis, o que é insumo necessário para essa tomada de decisão. Quais são os insumos? A quantidade de convênios existentes que estão pendentes da análise de prestação de contas num órgão. É o N, é o primeiro dado ali de entrada na planilha. O segundo dado é o custo de análise de prestação de contas empregado ali, que o órgão tem que fazer o cálculo, né? Ele precisa fazer o cálculo para fazer a prestação de contas. Nesse exemplo aqui hipotético,
do Ministério da Eficiência, vamos colocar aqui lá no Ministério da Eficiência, a gente tem 1.000 convênios pendentes de análise de prestação de contas. Está lá no estoque deles. O custo médio de análise do Ministério da Eficiência é R$ 5.000. Gasta-se R$ 5.000 para analisar uma prestação de contas. E o custo médio dos convênios que eles têm, o custo não, o valor médio, né, desses 1.000 convênios que estão lá pendentes de análise de prestação de contas, é R$ 2.000.000. É um também dado de entrada aqui na planilha. Pois bem, com esses dados, a gente começa a fazer aqui um cotejamento ali do custo-benefício, né? Qual é o parâmetro que eu tenho que adotar para estipular o que é um convênio aprovado e rejeitado dentro desse cenário aqui do Ministério da Eficiência? Lembrando, gente, que as prestações de contas candidatas à análise simplificada, ela é um parâmetro fixo lá na planilha. E esses percentuais que eu exibo aqui, que eu marquei até como fixo, é justamente a curva azul, tá? Essa curva azul aqui, ó. 10, 20, 30. Então, ela é fixa, perfeito? Os falsos positivos, dentro das faixas, né? De notas de classificação, também são risco, são fixos. Eles estão discriminados aqui justamente como um percentual, né? É a curva vermelha, essa curva aqui embaixo, ó. Então, dentro do intervalo 1 aqui, eu tenho 16%, né? De risco, né? De contemplar falsos positivos. Eles estão justamente aqui contemplados aqui, ó. Então, se eu tenho 1.000 convênios e lá eu tinha 16% naquela curva vermelha, significa que eu vou ter 162 convênios classificados, né, como falsos positivos. A máquina está atribuindo que eles seriam aprovados, enquanto que convencionalmente eles estariam rejeitados. Também é fixo. Reparem que os falsos positivos vão aumentando à medida que a gente aumenta, excursiona no intervalo. Assim como as prestações de contas elegíveis para serem analisadas automaticamente. Pois bem, essa coluna aqui representa o percentual das prestações de contas do meu universo. Eu tenho 1.000, então 10% de 1.000 significa 101. 100% de 1.000 significam 1.000. Se eu tomar uma decisão no Ministério da Eficiência, que eu quero analisar todas as prestações de contas pendentes ali de análise de forma automática. Eu não quero saber os convênios ali empreendidos entre 0 e 750 mil, é um volume muito absurdo. Existem, estão lá, né, há mais de 5 anos ali no meu estoque, eu não tenho gente para analisar. Ministério da Economia, né, equipe do Detru, Kleber, Catiana, Andreia, não quero saber, eu vou analisar todos automaticamente, independentemente de nota. Beleza. Você calculou lá que o seu Ministério da Eficiência, o custo da análise é 5 mil. Se eu analisei 1.000 convênios, né, eu não empreendi tempo para analisá-los, significa que eu gastei 55, eu economizei, tive um benefício de 55 milhões de reais. Né? 1.000 convênios vezes 5 mil, 55 milhões. E esse quantitativo, né, esse benefício, ele diminui à medida, né, dos instrumentos que seriam automaticamente analisados. Ótimo. Então, se eu tenho um benefício, vamos supor nessa faixa muito conservadora aqui, de 5 milhões e meio de reais, bom, eu vou deixar de analisar 101 convênios, eu economizo 5 milhões e meio de reais. Minha média de convênios no Ministério da Eficiência é 2 milhões de reais. Significa que se eu deixar passar dois convênios, 2,78 convênios, que é o valor
que é o benefício que eu vou atingir, eu estou empatando. Beleza, eu deixei passar dois convênios podres, mas ainda assim é benéfico para o meu ministério, porque para eu achar esses dois convênios podres que seriam rejeitados, significa que eu teria que gastar 5 milhões e meio de reais para analisar 101 convênios. E assim por diante, eu vou ter esse decréscimo aqui das curvas. Até vai chegar um ponto em que a quantidade, né, de benefício, né, que eu tenho, né, dentro de uma faixa, ele vai ser superior, como é o caso aqui dessa faixa, né, IA8, a quantidade de falsos positivos dentro da faixa, né, do algoritmo de inteligência artificial. Não sei se vocês conseguiram reparar esse gatilho, né? Que é justamente exemplificado na faixa laranjinha aqui, que está sombreada. Todo, né, toda essa coluna, né, de limite de falsos positivos, que é justamente o benefício que é proporcionado, em que quando eu me eximo da análise de prestação de contas, ele é menor do que a quantidade de falsos positivos na faixa, até o intervalo 8. Dentro desse intervalo 8, né, a quantidade de falsos positivos, né, que ocorrem na classificação do algoritmo de inteligência artificial, ele é maior do que o que eu consigo suportar. Ou seja, eu estou sendo um pouco irresponsável na definição do meu apetite ao risco. Significa que o benefício proporcionado, né, pela não análise das prestações de contas está sendo menor do que a quantidade de convênios que estão sendo aprovados inadvertidamente. Então, a definição desse apetite ao risco, ela não é simples, ela é um pouquinho complexa, ela exige, né, um esforço, né, de cada órgão concedente para fazer essa análise, esse cotejamento. Nós, da Controladoria Geral da União, como Ministério da Economia, desde 2018, estamos fazendo, né, atendendo todos os ministérios que têm dúvidas sobre a adoção desse método, para estipular essa definição de apetite ao risco. Hoje, nós já temos 14 órgãos que aderiram à malha fina de convênios e aderiram, fizeram, né, o procedimento para viabilizar essa análise automatizada, que, porventura, né, estão utilizando essa metodologia para fazer a análise automatizada dos convênios. E, além disso, né, como eu comentei com vocês, a CGU forneceu as trilhas de auditoria, que foram, né, os apontamentos, aqueles indícios de irregularidades dentro dos convênios, para auxiliar e amparar, né, a tomada de decisão por parte dos gestores. Então, todos aqueles convênios que eventualmente estão, que indicaram algum alerta, né, numa trilha de auditoria, isso aqui está disponibilizado dentro da plataforma Mais Brasil, por meio de um relatório, um PDF, em que está discriminada ali toda a inconsistência, né, observada diante dos, em decorrência dos cruzamentos de dados, para que seja, de certa forma, justificada. Um dos exemplos das trilhas, né, de conjunto de trilhas, é, primeiro, a questão do descumprimento de norma, as falhas na execução financeira e as que são mais sensíveis, que é a questão do conflito de interesse. Bom, nós tomamos o cuidado também, né, na disponibilização das trilhas de auditoria, para a gente fazer um disclaimer, né, que o disclaimer significa o quê? Que as informações, né, disponibilizadas na trilha de auditoria representam, né, apenas um indício, e que é imprescindível a comprovação desse indício por meio de evidência. Muitas vezes o cruzamento de dados, né, em determinada trilha, pode indicar um erro de cadastro,
Né? Então, nós, seres humanos, estamos, né, de alguma forma, como se diz, suscetíveis a uma eventualidade de um erro de cadastro. Quem nunca digitou um dado errado em um determinado formulário, ainda mais na plataforma Mais Brasil, como, por exemplo, um pagamento de um fornecedor realizado fora da vigência da movimentação financeira. Isso é simples, basta, né, que no preenchimento ali do cadastro da plataforma Mais Brasil, um operador, né, do convênio lá no município digite 2002 ao invés de 2020, por exemplo, trocou o 2 com 0 ali no final. Então, esse convênio, né, que foi digitado ali errado, ele vai cair numa trilha, porque a máquina ela não tem essa interpretação, ela pega o que está digitado, né? A trilha, por isso a necessidade dessa verificação. Mas, né, a trilha já é uma possibilidade de priorizar. Olha, já que aconteceu uma trilha naquele convênio, já tem um indício, melhor a gente priorizar, né, os convênios que incorreram em trilha para a gente direcionar os esforços valiosos, né, das equipes reduzidas, nós, seres humanos, servidores públicos, para fazer, né, a análise daquilo que realmente importa, que é a prioridade. Então, a solução ela está caracterizada dessa forma. A gente tem trilha de convênio, rodada, né, em cima do passivo de convênios, mais a inteligência artificial, catalisada ali pela definição do apetite ao risco de cada uma, né, dos órgãos, mediante o equilíbrio do custo financeiro da análise, né, do custo-benefício financeiro exigido para se analisar a prestação de contas, para que finalmente a gente tenha ali uma solução segura, muito diferente daqueles trabalhadores no Empire State Building, né, que eu mostrei para vocês, totalmente afeitos ali, né, ao risco, ao iminente ali, tragédia, e a gente não quer que isso ocorra aqui no Malha Fina de Convênio. Então, essa segurança toda, todos esses mecanismos, essa metodologia, foi para assegurar assertividade para a utilização, né, dessa metodologia aí um pouquinho inovadora. Eu encerro aqui a minha apresentação. Existem mais slides aqui que eu acho que podem surgir algumas dúvidas, Catiana. Aí eu posso apresentá-los aqui adicionalmente. E a gente pode começar a responder as perguntas dos colegas, né? E a gente também pode fazer o quiz, né, como a gente quisesse, para a gente poder fazer a diversão aí, tá bom? Sim. Vou tirar a minha tela. Obrigada, Sérgio. O que você quer começar, com o quiz ou com as perguntas? De repente fazer o quiz para todos participarem, depois a gente vai lendo as perguntas, como é que você prefere? Isso. Vamos fazer o quiz para a gente segurar a galera. Gente, vale prêmio, viu? Deixa eu colocar aqui a tela. Eu vou pedir para que todos vocês preparem aí os computadores de vocês, abrem o navegador. Não é para ficar usando o WhatsApp, prestem atenção. Não abram o WhatsApp, não abram G1, nem UOL, nem nada. Eu vou... Um minutinho aqui. Espera aí, só um pouquinho, Catiana. Vamos fazer um teste, né? Porque a gente... Online, né? A gente nunca sabe. Vamos ver se vai dar certo. Gente, vocês devem estar vendo a minha tela agora. Caso vocês estejam visualizando, pedir para que todos vocês acessem no navegador de vocês o site menti.com. Vai abrir uma telinha para vocês e cada um digita esse código aqui, ó, que aparecer 2688-0504. Lembrando, Zé Roberto, Patrícia e Raquel, não vale para vocês, hein? Então, eu vou
vou aguardar aqui, deixar um minutinho para cada um ir entrando. Vocês podem digitar o nome de vocês enquanto vocês estão entrando aqui na dinâmica, né? Eu estou vendo aqui na sala que existem 59 pessoas. Não, peraí. Apresentando. 53 participantes, né? Eu vou aguardar um pouquinho aqui para a gente ver quantos. Quando a gente chegar num número aqui razoável de participantes, a gente inicia o quiz. E as regras, gente, é a seguinte. São duas regras. A primeira, eu vou colocar algumas perguntas envolvendo aqui convênios, né, curiosidades sobre convênios. Quem responder mais rápido ganha mais pontos e quem responder certo também. Então, são dois pontos. Por isso, vocês têm que prestar atenção. Saiam do WhatsApp, de todas as outras coisas aí que possam dispersar a atenção de vocês. Então, é quem responde mais rápido e quem responde certo. Eu vou esperar só mais um pouquinho, 37 pessoas, 38. Quando a gente... Se a gente chegar em mais um minutinho aqui a 40, ó, uma saiu... Eu vou começar, viu? Eu acho que o pessoal também que está saindo é porque acho que fica muito tempo, né? Então vamos lá, vamos começar. Vamos lá, gente. Quem responder mais rápido ganha mais ponto. Qual é o órgão com maior número de convênios na plataforma Mais Brasil? MDR, Mapa, Turismo, Saúde ou Esporte? Ah, Catiana, para você também não vale não, viu? Você também, se você ganhar... Nem Andréia. Não, se eu ganhar não vale, mas eu nem sei as respostas, mas eu vou brincar aqui. Se eu responder errado, não liguei não. Oi. Vamos lá. Você vai arriscar, Andréia? Então, beleza. Não, vou ficar só por fora. Tá por fora? Bom, gente, quem vocês acham que é o maior número de convênios aí na plataforma Mais Brasil? Todo mundo votou. Ó, grande maioria foi em cima do Ministério da Saúde. Mas é o MDR, gente, tá? O MDR tem quase 40 mil convênios e o Ministério da Saúde, por incrível que pareça, é o quarto no ranking. E o Ministério do Desenvolvimento Regional, porque ele agregou, né, a saúde junto com... O Ministério do Desenvolvimento Regional agregou as cidades com a integração nacional, o antigo extinto, é muito contato de repasse. Quem gostou da informação, dá um like aí, o coraçãozinho. Vamos para a próxima. Vamos ver a intermediária aí, quem está ganhando, né? E quem respondeu mais rápido. O Osmani está no primeiro no ranking, hein? Foi o mais rápido, seguido da Adriana, Felipe. Vamos lá, vamos para a próxima rodada. Foram poucos que acertaram essa, né? É um pouco pegadinha. Vamos lá, segunda questão. Um minutinho, está carregando. Quantos convênios de emenda parlamentar existem no SICOMV? São 60 mil convênios? 100 mil? 90, 80? O que vocês acham? Emenda parlamentar depois da emenda constitucional, né? Do orçamento impositivo, a EC 86 de 2015 e a emenda constitucional 101 também, né, do ano passado. Hoje, né, a operacionalização de emendas, né, emenda parlamentar na plataforma Brasil, ela é muito... já todo mundo já respondeu. Galera, quem respondeu até 80 mil ganhou. Você acertou, Catiana? Acertou? Olha, eu acho que sim, eu chutei, nem sei o que eu respondi, eu acho que eu acertei, essa outra eu errei, eu fui em foi, saúde, né? Também. Foi? Beleza, ó, emenda individual, parlamentar. Não vou nem, ô Sérgio, eu não vou nem falar se eu acertei as duas, porque eu vou passar vergonha. Ah, Kleber, porque não tá com o vídeo aberto, né, o Klebão. Kleber, você também não vale não, viu, se você ganhar. Mas eu errei as duas já. Você errou? Olha, pois é. Vamos lá, gente. Ó, emenda parlamentar são 71 mil convênios decorrentes de emenda.
Esse número tende a crescer, viu? Porque desde 2015 a gente começou a ter o orçamento em positivo, teve um acréscimo aí ao longo dos anos. Eu creio que em 2 em 3 anos, né, não sei se é o sentimento do Kleber, da Catiana também, esse número vai ultrapassar. Talvez aí no sétimo fórum de transferências, quando eu fizer essa dinâmica de novo, lógico, se eu for convidado, né? E a gente vai ter esse número um pouquinho diferente. Vamos ver quem está ganhando, se o Osmani continua também aí no ranking. Ó, o Antônio Carlos, ó, Antônio Marcos, passou o Osmani. Ó, o Maeda, gente. Olha, o Maeda também não vale não, porque o Maeda trabalha muito mais perto dos painéis do que tá, a gente das normas. Maeda está na botica aí, né? Manega, o Maeda, ó, Maeda, você também não vale não. Vamos lá, vamos ver. A briga está arriscada. O Antônio Marcos e o Osmani. Vamos na próxima. São só mais duas, hein, gente? Ai, peraí. O que eu fiz? Passei duas vezes. Questão 3. Peraí. Opa. Gente, erro técnico. Vamos passar para a próxima, viu? Eu falei, a gente ia fazer um teste. Não vai comprometer. Que eu sabia. Você sabia essa aí, Catiana? Essa eu sabia, o que eu sabia, mas vai, pula isso. Erro técnico, desculpem, a gente falei que ia testar, né? Ó, qual é o valor global dos convênios, né? Desde 2008, quanto já foi transferido em convênios, né? Na plataforma Mais Brasil desde 2008? Até 140 bi, até 130 120 ou 110? O que vocês acham? Desde 2008, hein? Vamos lá. 33 pessoas. Segundos, 10, 9. Zé Roberto, Patrícia e Raquel, vocês estão acertando? Gente, até 140 bi, né? A gente tem aqui, mostrar aqui para vocês. Inclusive, eu até fiz uma correção antes aqui da apresentação. Na verdade, eu não sei porque ele não corrigiu. Até pedi desculpa para vocês. Mas considerou quem colocou até 140 bi, né? Eu botei acima de 140 bi. Eu tirei um extrato até junho desse ano. A gente já teve quase 150 bilhões de reais em valor de convênio celebrado na plataforma Mais Brasil. Ou seja, um número muito significativo, né? 150 bilhões de reais repassados aí ao longo de quase 12 anos, né? Vamos ver como é que vai estar o ranking agora, quem acertou. O César acho que vai pular para a liderança, hein? César pulou para a liderança. Descolou aí na reta, né? No final aí, ultrapassou Osmani, Antônio Carlos. Vamos para a pergunta final. Opa, peraí. O que foi que aconteceu? Ah, acabou. Tá vendo? Tinha mais uma pergunta. Gente, eu quero pedir desculpa para vocês. E tinha mais uma pergunta, que era o ano, né? De distribuição ali, a média, para vocês verificarem qual é o ano que houve mais repasse de recursos. Vocês podem reparar aí que 2012 e 2013 ali foram anos com... 2013 principalmente, né? Foi um ano até atípico em relação aos demais. Aí a gente começou a crise internacional, né? A crise fiscal, que até culminou aí na questão das contas públicas. A gente teve uma redução drástica ali, ó, em 2015, 2016, e a partir de 2007 a gente começou a estabilizar aí no patamar 10, 12 bilhões ao ano. Esse ano a gente já tem mais de 500 milhões repassados. Todos nós sabemos que dezembro, que é o mês crítico, né, de celebração de convênio. Marcos, parabéns. Não, Marcos não, né, Antônio Marcos, foi o César. Por favor, acuse-se e a gente vai entrar em contato com você aí para a gente ver o prêmio, né, Catiana? Beleza?
Isso aí. Obrigado, parabéns. Põe um e-mail no chat aqui. Põe o e-mail. Marcos, coloca o e-mail no chat aqui e aí a gente manda um e-mail para você e dá as instruções aí, como é que a gente manda o seu prêmio. Obrigado pela colaboração de todos. Bom, já que a gente teve esse momento aí, eu desarmei todo mundo, né? A gente brincou um pouco. Por favor, só me perguntem coisas fáceis, então, para eu responder. Não me façam perguntas difíceis. Eu não sei, né? Claro, aquelas que eu não souber responder, eu vou, né, com certeza, procurar aqui, pesquisar para poder responder. E a gente vai tentar aqui eliminar todas as dúvidas, né? Vou ficar, deixar aí nas mãos da Catiana moderar. E vamos lá, Catiana. Estou com você. Legal. Gente, só um comentário antes de começar as perguntas para descontrair aqui. Alguém está dizendo aqui que o César colocou o e-mail. Oh, foi o Kleber que fez essa maldade. Disse que o prêmio dele vai ser receber umas 30 prestações de contas para analisar. Mas se for de forma automatizada, César, é 20 minutos no máximo cada uma. Então tá beleza, tá fácil. Tá meia tarde você faz... ou menos de 20 minutos. Rapidinho você analisa. Se não tiver trilha de auditoria, tá beleza. Parabéns. Vamos lá, Sérgio, as perguntas. A primeira, Maria da Conceição Moreira, perguntou quais os critérios utilizados pela inteligência artificial para classificar o nível de risco dos convênios. Eu já te fiz essa pergunta uma vez, lembra? Depois de uns 6 meses, você me mandou uma planilha, que é secreta essa planilha, gente. Mas... tá, quem foi que perguntou? Foi a Maria da Conceição Moreira. Maria, obrigado pela pergunta. Maria, os critérios utilizados para o algoritmo, né, de inteligência classificar os convênios são 104 parâmetros que variam desde o valor, né, total do convênio, o município ou ente que recebeu o convênio, a época do ano em que ele foi celebrado, o ministério concedente, né, que mais eu comentei, a política pública também que está sendo destinada, a época do ano eu já comentei, né? A razão entre o valor repassado, né, do convênio e o valor repassado pelo conveniente, tudo, né, esses são alguns exemplos, né, de parâmetros utilizados para que o algoritmo ele leve em consideração para aprender classificar, né, convênios que eventualmente estão pendentes ali na prestação de contas. Então, ele aprende, olha, um convênio com essas características aqui, ele está sendo aprovado, né, foi aprovado tantas vezes. Então, as chances dele ser aprovado com essas mesmas características são tantas. É isso que o classificador faz, isso que são aquelas notas entre 0 e 1. Legal. Aí a gente tem primeiro, eu acho legal ler aqui para você saber, um reconhecimento, não um comentário, mas também um reconhecimento do Alberto Palombo, dizendo que muito bacana a mudança de mindset sobre gestão de risco na prestação de contas e o uso de inteligência artificial. A Andrea Conte fez uma pergunta aí aqui para a gente, Sérgio, para você, né? Na verdade, os contratos de repasse analisados pela forma automatizada que estão dentro da nota de risco serão aprovados automaticamente no CIAF? Sim. Tá, eu posso complementar? Claro, Catiana. Sim, mas é assim, gente, não é automático só porque está dentro da nota de risco que já está aprovado. Alguém, o gestor aqui do concedente tem que entrar na plataforma Mais Brasil, e aí já tem uma outra pergunta lá na frente que eu não vou passar para o Sérgio, que eu já coloquei o link do manual. Então, tem uma forma, um passo a passo de como é que você entra e aprova, né? O gestor do concedente aprova a prestação de contas se a nota de risco for inferior ao limite de tolerância ao risco que tiver cadastrado para aquele órgão. Depois que ele aprovar, aí sim existe uma comunicação automática entre a plataforma e o CIAF. Tá? Mas não existe aprovação automática só porque a nota de risco é inferior de uma ação do gestor de entrar lá e dar o joinha, por isso que eu brinquei que vai ser bem rapidinho os 30, né, para ele fazer as 30 se não tiver trilha de auditoria.
E uma vez aprovado na plataforma, essa aprovação já reflete no CEAP. Tá bom? A próxima pergunta, Sérgio, é da Virgínia Alecrim. Ela pergunta, por força de norma, o concedente tem um prazo legal para concluir a análise da prestação de contas. Entretanto, pelo que pude observar, está sendo considerado todo da prestação de contas encaminhada como passivo. E ela pergunta se está errada. Você está vendo o chat? Eu também não entendi muito bem essa pergunta. Não é melhor a... Eu esqueci. Eu acho que se ela puder abrir a Virgínia Alecrim, se ela quiser abrir o microfone e explicar, você está indo aí, Virgínia? Vamos procurar aqui, se ela consegue. Ela não está mais na sala. Não estou encontrando aqui. Acho que ela não está mais na sala. Acho que ela saiu. Ela saiu da sala. Eu acho que, na verdade, o que a gente estava dizendo é que está considerando como passivo, foi considerado para aquele primeiro momento, né, Sérgio? Todas aquelas enviadas até... Que dia? 31 de agosto de 2018. Isso, exatamente. Foram consideradas as enviadas até 31 de agosto de 2018. Eu não entendi muito bem, mas eu acho que ela estava perguntando se a gente não estava considerando o prazo que o concedente tem para analisar. Mas aí, 31 de agosto de 2018, já tem mais de 2 anos, né, pessoal? Então, já passou... Teria passado aí o prazo. Uma outra, a Virgínia de novo, ó, e ela não está aqui, então vamos lá, mas vamos fazer as perguntas dela. Prestação de contas automatizada, dispensa o acompanhamento da execução ao longo da vigência? Não, ele não dispensa, Virgínia, mas ele permite ele facilita, né, o acompanhamento. Porque a nota de classificação da probabilidade de rejeição e aprovação de um convênio, ela é atribuída para todos aqueles convênios que estão, né, na plataforma Mais Brasil. Então, aqueles convênios que estão com notas mais próximas de ser rejeitadas, possivelmente vão exigir de vocês uma priorização mais, né, mais próxima, mais assertiva, porque estão com a probabilidade de terem as suas contas rejeitadas. Mas, não, isso é apenas na fase de prestação de contas, tá? Eliminar a etapa. A execução precisa ser, sim, acompanhada. É uma boa prática. Sim. Alguns são os comentários gerais. O Rafael Simões pergunta como está sendo a aceitação do TCU da prestação de contas aprovada via malha fina de convênios. Rafael Simões, um abraço. Eu não percebi que você estava na sala, viu? Obrigado aí pelo prestígio. Catiano, Rafael é nosso colega, ele é o chefe da divisão de tomada de contas especial, lá na CGU. Então, gente, se vocês tiverem dúvida de TCE, pode perguntar para ele, viu? Tá, que é bom que ele vai conseguir aí tirar todas as dúvidas. Rafael, a aceitação com o tribunal... Ela foi, não foi automática, né? Exigiu também um tempo ali de convencimento, como a gente teve dentro da CGU, mas o sistema ele acabou sendo muito bem aceito, porque a gente não utiliza critérios estatísticos para poder fazer a questão da amostragem de inferência de notas de classificação de risco. A gente utilizou todo o universo da base da plataforma Mais Brasil, todos os convênios, né, existentes, que é um histórico de mais de uma década, para fazer o aprendizado de máquina e emitir essa nota de classificação de risco. Então, todas as objeções que eventualmente foram colocadas ao malha fina de convênios foi refutado pela seguinte forma. Bom, se já existe um histórico de 2 anos, 12 anos, de análise de prestações de contas feitas com uma determinada metodologia e a máquina apenas está refletindo, né, o que ela aprendeu com 61 mil convênios no histórico ali na base com ciclo vida completo, ela está apenas refazendo com um período de tempo muito curto, né, muito mais rápido,
o que já vem sendo feito há 12 anos. Então, ela aprendeu com o que é feito. Se o concedente está fazendo uma avaliação, vamos se dizer, mal feita, ali, a análise mal feita dos convênios, a máquina aprendeu mal feito. Só que ela está fazendo isso de uma forma instantânea, né? Não está demorando 2 anos e meio para ser feito. E a gente fez essa validação com a completude do universo. Então, a gente não está trabalhando com uma amostra, nível de confiança, intervalo. E isso foi um dos das questões, né, que validou o modelo. Além disso, a gente comprovou com evidência científica duas questões que sempre acometeram, tá, como receio dos gestores a adotar uma malha fina de convênios. O primeiro deles refere-se à identidade do repassador de recursos. Muitos ministérios colocavam como objeção, olha, o Ministério da Saúde está sendo colocado, né, no bojo dos mesmos convênios do Ministério da Educação, que por sua vez do Ministério da Justiça ou do Ministério do Desenvolvimento Regional. Quem me diz que que os convênios do Ministério da Saúde não são diferentes do Ministério da Educação? Por que eles estão sendo tratados uniformemente, né, do mesmo jeito ali naquelas curvas vermelha e azul? Lógico, isso é uma objeção contundente e foi comprovado, né, por meio de pesquisa, até objeto aí de artigos apresentados em revistas, né, científicas, em congresso também científico, em que a identidade do órgão repassador de recurso, ele não interfere, né, no desempenho de classificador de risco. Na verdade, foi até demonstrado que a estratégia de treinar o algoritmo conforme a identidade do repassador de recursos, separadamente, ele apresenta um desempenho pior do que se colocado todos os convênios de uma forma única. Então, logicamente que isso, a pesquisa é assim, né? A gente coloca, né, uma tese, né, um achado, né, baseado em evidência, até que alguém consiga comprovar o contrário, né? A gente não é dono da verdade, mas caso a gente observe que isso eventualmente não é a melhor estratégia, ele não tem uma comprovação, um amparo, né, científico, a gente revisa, retoma e adota outra estratégia. Então, foi com esses argumentos, baseados, né, com evidências empíricas, que validaram o modelo. E é por isso, Catiana e Kleber também, que a gente está demorando um pouquinho para fornecer essa solução para aqueles convênios fora do SICOMV, né? A gente não quer colocar em risco, né, uma solução, uma alternativa que pode ser, de certa forma, depois contestada e a gente não ter argumento para poder provar que funciona. Tá bom? Não sei se eu respondi, demorei muito a responder. Respondeu. Aí, a Maria, essa eu vou já perguntar e já vou responder. Até Maria Raimunda, do INCRA, perguntou se na apresentação tinha telas de como fazer o registro da aprovação do convênio na plataforma. Maria Raimunda, entra no chat aí, logo abaixo da sua pergunta, eu digitei o link do manual. Tá? Tem um manual com as telas da plataforma, passo a passo, como é que você faz essa aprovação. Lembrando que para você poder fazer isso, primeira coisa, no caso o INCRA, né, eu acredito que seja a entidade, tem que ter um ato de limite de tolerância ao risco, você vai cadastrar o ato na plataforma, depois você consegue fazer as aprovações. Tá? Na plataforma tem um manualzinho aí, eu coloquei no chat. A próxima pergunta tem a ver exatamente com isso, Sérgio, que você estava falando, né, da demora de fazer isso para papel, e aí o Matheus Aires Peixoto pergunta, poderíamos adotar uma metodologia semelhante para convênios em papel? E o Maeda ainda deve estar aí também, então a gente está com todo mundo aqui, viu, Matheus, para responder a sua pergunta. Claro que não teria a trilha, mas poderíamos pensar em uma metodologia similar? Matheus, né, que perguntou, obrigado, Matheus. O Maeda, antes de mim, né, falou, não pude acompanhar a palestra do Maeda
completamente, mas ele teve uma apresentação brilhante, justamente colocando, né, as perspectivas de se adotar essa mesma metodologia para os convênios em papel. Nós estamos empreendendo esforços, eu espero que isso seja disponibilizado aí até o final do ano. Até porque a Regina está na minha cola, todo dia ela me pergunta, e isso me cobra, e então a gente deve isso aí para ela. E colaborar, acrescentar que quanto mais órgãos aderirem, contribuírem, participarem, mais rápido e melhor vai sair, não é isso, Ney? Perfeitamente, isso mesmo, Aida. Exatamente por causa dos testes, né, Sérgio, que eu imagino que vocês precisam criar a curva de falso positivo para os convênios em papel. Acho que esse é o X. Quando vocês chegarem nesse falso positivo, só dá para fazer isso eles testarem com convênios que foram feitos por uma pessoa humana. Uma pessoa humana é ótimo, né? Por alguém antes, e testarem a metodologia para ver realmente como é que está e calibrar a máquina. Então, gente, todo mundo que for de órgão aí, manda aí, vamos fazer os testes, ajudem o Maeda, ajuda o CGU, ajuda o governo todo, né? Ajuda todo mundo, ajuda os estados e municípios para a gente ficar livre desses nossos passivos também em papel. A Lúcia Helena faz uma consideração, né? Acho bastante interessante a dinâmica, e como cidadãos deveríamos ter melhor noção sobre o destino dos recursos públicos, fica a reflexão. E aí, Lúcia, eu coloquei no chat também e convido vocês todos a conhecerem o painel Transferências Abertas, é transferenciasabertas.planejamento.gov.br, de onde provavelmente o Sérgio tirou essas informações aí, mas que a gente aqui de Nomas, né, eu, Kleber e André, a gente não entra muito lá, por isso que a gente errou várias perguntas. O César está de parabéns, deve ser o cara que gosta dos painéis e conhece bem as informações. Mas está tudo que tiver na plataforma Mais Brasil automaticamente aparece nos painéis e a gente consegue acompanhar o que está lá, e como cidadão é bastante importante, né? Agora tem uma questão da Fernanda Coresola, Sérgio. Ela diz, muito importante este trabalho, muito eficiente e produtivo para, acho que é gastarmos mais tempo com a formulação das políticas públicas. E a questão é, você acredita que o desequilíbrio entre as capacidades estatais, técnica, entre os órgãos executores, concedente e conveniente, e os órgãos de controle, tanto em termos de qualidade quanto de quantidade de técnicos, afeta a qualidade da formulação e implementação das políticas públicas? Totalmente. Fernanda, né, que perguntou? Fernanda, totalmente. O que você está retratando aí é o apagão das canetas, a gestão orientada ao medo, né? Justamente o retrato, né, do superempoderamento de órgão de controle em detrimento até dos gestores, né? Em todos os sentidos, o que você está retratando. É uma crítica, né, feita, que está em voga essa questão, e é justamente isso, né, que fez com que a CGU hoje incutisse essa mudança de filosofia de abordar, né, a forma de tratamento de política pública. Ao invés de atrapalhar lá com freio de mão, nós temos um instrumento de auxílio no freio de pé, né? Ser realmente o controle interno, ser acionado ou emitir um alerta visando o auxílio, o amparo. O gestor sentir acolhido pelo órgão de controle e não rechaçado, né? Ou de certa forma, emparedado, né? Mas o que você retratou é isso mesmo. E é uma crítica pertinente e válida. Só as duas últimas. A Fernanda, que acabou de perguntar, fala que isso é muito bom, representa uma nova abordagem orientada a resultados e apoio à gestão, né? E a Nádia, acho que é a nossa última pergunta. A Nádia Saraiva, ela pergunta se existe uma forma de consultarmos quais órgãos já fizeram a inclusão dos dados necessários para a utilização dessa análise informatizada. Tá. A última pergunta, quem perguntou? Nádia Saraiva. Sim, Nádia, no
Eu posso projetar aqui a tela, Catiana? Rapidinho? Espera aí, deixa eu só mostrar aqui. Nádia, você pode verificar todos os órgãos que já aderiram à malha fina de convênios aqui nesse site, que a Catiana está sempre atualizando, né? Então, nós temos já 14 órgãos que já publicaram, né, toda a sua metodologia lá para definição do apetite ao risco, fizeram ali todo o procedimento, né? Isso para os convênios dentro da plataforma Mais Brasil. Para os convênios em papel, que ainda a gente está estudando, fazendo o escopo, basta que preencham, né, os formulários lá do módulo da plataforma Mais Brasil desenvolvido pelo Maeda, que é justamente aqui, deixa eu sair do sistema, aqui é a plataforma Mais Brasil, né, gente? Então, existe um módulozinho que é... Ah, ele não caiu aqui, deixa eu... clicar aqui, acesso, Plataforma Mais Brasil. Então, existe um módulo, né, que é justamente esse aqui é dos cadastros, Maeda? É esse primeiro botãozinho aqui? Não sei se o Maeda está na... Não, o link ainda não está aí nessa sessão, mas é gp.plataformamaisbrasil.com.br. Beleza. Então, esses convênios em papel, né, o Maeda, né, desenvolveu esse módulo que já está validado, para que a gente tenha insumos e informações necessárias para que o algoritmo consiga classificar, dê uma nota ali de probabilidade de rejeição, aprovação das contas. Obrigado, tá bom, Nádia? Pela pergunta. Sérgio, eu acho que foi quase um recorde, nós conseguimos responder todas as perguntas, todo mundo participou, ficou feliz, o César vai ganhar brinde. Queria agradecer muito, parabenizar, né, a CGU pela inovação, pela importância, né, como cidadã mesmo, quanto isso é importante para a gente realmente poder focar nosso tempo em formular e acompanhar a implementação da política pública, né, entregar o resultado para o cidadão. E a gente tem inteligência artificial, acho que para nos ajudar, né, Sérgio? Queria agradecer muito a parceria. Agradecer a sua participação. Com certeza você será convidado para o sexto, para o sétimo, para o oitavo fórum. Então já vai ter que ir, ó, onde você estiver, se for passear em outro órgão, tem gente que gosta de sair da CGU e ir para as AECs da vida, vai ter que vir participar do fórum que a gente vai te convidar. Você é da família Rede Mais Brasil. Obrigado, Catiana. Com todo prazer. Kleber. Kleber não quis falar, não. Ficou mudo. Eu queria que ele falasse uns parabéns. Não, na verdade, eu estava tentando tirar o mudo aqui, estava com dificuldade. Mas, assim, eu reforço as palavras da Catiana. Para a gente é um prazer, assim, participar da construção dessa nova tecnologia, vamos dizer assim, que a CGU concebeu, né, e a gente participou e fizemos a norma junto, e estamos trabalhando em conjunto há bastante tempo. Na verdade, até gostaria de fazer um relato aqui, Sérgio, que quando eu trabalhava na execução, algum tempo atrás, quando a gente ficava sabendo que a gente ia ser auditado, a gente, era uma tristeza enorme, né, a gente falava, putz, vem a CGU, mas a gente recebia com todo carinho, com aquele sorriso, mas no fundo do coração a gente não tinha esse prazer de receber. Eu falo por mim, assim, porque a gente sabia que vinha muitas solicitações de auditoria, eram sempre as mesmas perguntas. Eu acho que a CGU, de um tempo para cá, eu acredito que 5, 6 anos para cá, ela mudou a sua forma de agir, como o próprio Gustavo, na outra oficina que a gente participou, ele falou que a CGU, na verdade, ela está junto para construir, apontar os erros, mas também para construir as soluções, para indicar os caminhos que devem ser seguidos, né? Para pelo menos estar junto com os caminhos. E a gente percebe isso nitidamente. Então, parabéns para a CGU, para vocês, para o trabalho de vocês. E a sua oficina também foi muito boa. Parabéns de novo. E eu agradeço a todo mundo. Vamos fazer aquela foto. Se todo mundo puder abrir a câmera, pessoal, para a gente tentar fazer uma foto legal aqui do evento com o Sérgio, quem puder, gente, vamos abrir a câmera, por favor.
Se arrumem aí. Eu era o rei das SA. Dá a palavra para o José Roberto. Fala, José Roberto, por favor. Oi. Eu era o rei das SA. Puxa, teve uma auditoria que eu fiz mais de 130 solicitações. Saí de lá. Uau. Né? Mas hoje eu sei que não pode, não. Tem mais gente aí para abrir a câmera? Vamos abrir, vamos esperar mais um pouquinho. A gente vai mandar um. Fazer uma fotinho no auditório aqui. Para a gente matar a saudade quando a gente estava no auditório. Vamos? Quem mais tem coragem? Tem muita gente, muita câmera fechada ainda. Aí. Isso! Ficou bonito. Deixa eu ver se vai funcionar, gente. Espera, que aqui é coisa tecnológica, é novidade. Eu pus no chat a foto lá para vocês, depois a gente vai publicar. Cadê o César? Só vale o prêmio se o César aparecer, hein? É, deixa eu fazer outras aqui. Estou aqui. Legal, gente. Muito obrigada, Sérgio. Muito obrigada a todos da rede por participarem conosco. E é isso. Vamos juntos aí. Amanhã ainda tem mais um dia de fórum, gente, o dia todo, hein? Participem, não abandone a gente, não. Amanhã tem nove eventos, né, Kleber? Acho que são nove. Tem palestra, tem palco, para todos os gostos, hein? Ah, e a última é do Kleber, é do TED aí, pessoal do governo federal que gosta de fazer termo de execução descentralizada, que não é transferência. Tem uma palestra legal no palco amanhã sobre o TED com o Kleber. Gente, muito obrigada. Foi um prazer aí. Obrigada pela participação de todos. Tchau, Sérgio. Parabéns, André e Catiana também. Tchau, tchau. Tchau, todo mundo. Até mais. Tchau. Obrigado. Sérgio, parabéns. Valeu, Sérgio. Adeus, gente. Esperar todo mundo sair. A gente vai remover. Precisa... Pode ir removendo também. Isso, a gente precisa parar a gravação. Isso. Ixi, tem que atender aqui. Vou sair aqui, tá? Ah, tranquilo. Acho que agora eu só espero esse saindo sumir aqui. É, para mim só aparece a Adriana Conte, acabou, que aparece, né? Saindo, mas acabou. É, aqui tem Guest, Rosana e Valdir, mas saindo. Acho que eu acho que o Teams, ele dá alguma... Dá uns delays. Porque algumas pessoas... Teve umas ontem que eu vou parar a gravação, tá? Tá, pode parar. Para.